Assuma sua capacidade de ser um co-criador. Mensagem diária do Arcanjo Gabriel, através de Shelly Ong, mantendo-se no espaço de sua intenção. Mais informações podem fluir em sua direção, caso você não tenha certeza de como proceder. Mantendo-se ancorando as energias do que deseja criar, é permitir que o universo responda a você com mais informações, possibilidades e potenciais os quais você pode ainda não estar ciente. É assumir sua capacidade como um co-criador capacitado, mantendo-se em calma e segurança o tempo suficiente para que a magia aconteça. É demonstrar sua fé e completa confiança, tanto em si mesmo quanto em um universo que apenas deseja atendê-lo na expansão de sua próxima expressão mais alta de si mesmo. Arcanjo Gabriel.